of the cup of wine. So take another bottle, drink how much as you can. So take another bottle, drink how much as you can. Can you help me? Can you help me to be crazy? Yeah. Just tonight of the cup of wine. Just tonight of the cup of wine. I didn't have a great expectation, but since your kids are drink some inspiration to compose this, can you sing with me across the street? Yeah. Today is today, and everything's gonna be okay. Today is today, and everything's gonna be okay. Aê, essas foram as meninas da banda Ablusadas, uma das atrações do 4º Festival Bebê Seguros de Blues e Jazz, que acontece neste domingo em Belo Horizonte. E para falar sobre o festival, a gente recebe agora a Cíntia Duarte, que é da produtora que está organizando esse evento. Cíntia, apresenta para a gente esse festival que já está na sua 4ª edição. Sim, o festival surgiu em 2015 com a intenção de organizar alguma coisa assim para a família, para ter um dia agradável, passar um dia agradável à família, com as crianças e uma boa música, né? Então surgiu aí o Festival de Blues e Jazz, que foi uma surpresa para a gente, porque a gente pensava que teria um bom público, né, em termos de número. E foi surpreendente. Superou as expectativas. Porque superou muito as expectativas. E aí nós percebemos o quanto as pessoas estavam carentes desse tipo de música, porque ele não é uma música assim muito divulgada. Que as pessoas sentem falta de ter isso na mídia, tocando. Boa música. Né? Assim, a gente não fala boa música. Um tipo de música diferente que não se ouve todos os dias. Daí o sucesso do evento. E com grandes artistas, diga-se de passagem. É, a gente tenta trazer uns músicos são bem selecionados para participar do festival. Ó, gente, só para se ter uma ideia, quem vai estar esse ano? Imperdível, vamos lá. Bom, a gente inicia com uma banda de chão, né, a banda Bebê Seguros, e depois com as Ablusadas. Essa banda formada só por mulheres. Só por mulheres. Depois tem uma banda, o Bando. E depois o Nuno Mindeles. Depois nós temos o Pepeu Gomes. O Hermeto Pascoal. Que é a cereja do bolo aí. É uma belezinha o Hermeto Pascoal. Né? Depois o Nuno Mindeles Trio com... Dudu Lima Trio com Stanley Jordan. É isso. Maravilha. Tem para todos os gostos aí. Para todos os gostos. Para todas as idades. É uma alegria. É uma alegria. O festival é uma alegria. Nós temos atividades para as crianças, né, durante o evento. E tudo gratuito, né, gente? É importante falar. Tudo gratuito. Na praça. Na Praça JK. Na Praça JK. A partir das 11 da manhã. 11 da manhã até as 19 horas. Luiz já teve em outras edições, né, Luiz? Não só esteve, como gravou a primeira edição em Belo Horizonte, né? Porque o festival é a 4ª edição nacional. Isso é uma coisa bacana, porque eles fazem um circuito mesmo. São 6 capitais, né, Cíntia? São. E a gente, ano passado foi a primeira vez em Belo Horizonte, a gente já teve o privilégio de poder gravar. E, aliás, estamos exibindo agora. Então, assim, nesse sentido, sabe, Cíntia, nós somos, assim, diferentes das outras capitais. Porque nas outras capitais só tem um dia. A gente vai ter uns 5, 6 dias aí de Bebê Seguros, porque todo sábado aí, até o fim do mês, praticamente, a gente vai ter exibido os shows do ano passado, né? Então, hoje, por exemplo, o Bando, que é uma banda que vai se apresentar nessa edição, é a banda que a gente vai... Hoje não, é sábado, não é amanhã.
a gente vai exibir. Então, ele é um festival muito legal e junta muita gente mesmo, assim, é um astral, é um lugar legal de ir. E com, muito com essa dinâmica que a Cíntia falou, você vê muita família, as pessoas que estão, às vezes, ali até pela praça e que ficam, enfim, é muito legal. E o clima ajudou, não está tão frio mais, né? Está um dia gostoso aí, com sol, para todo mundo curtir mesmo a praça. É, esperamos que seja um domingo lindo, né? É, maravilha. E conta pra gente como é que vocês fazem essa curadoria, como é que vocês chegaram nesses grandes nomes dessa edição. Bom, os diretores, né, da empresa, da Marolo Produções, eles é que fazem a curadoria. O Felipe, que é um dos donos, ele é músico. Então daí, e a Maria Dolores, né, que é jornalista, escritora. Então os dois fazem essa curadoria. E vão selecionando aí quem é que dando oportunidade para bandas locais, como as meninas da Blusadas. Exatamente. E internacionais, né? Como Stanley Jordan, que também é roxo festa aqui no Brasil, adora vir no Brasil, né? É, ele gosta muito do Brasil. E o Hermeto, como é que foi essa negociação com ele? Então, o Hermeto já havia pensado, mas não coincide, né? É difícil você pensa nos artistas, mas conciliar a data, o ano, é difícil isso. E esse ano, graças a Deus, né, conseguimos que o Hermeto participasse. E no ano passado ele já participou de algumas cidades, já participou de alguns. E este ano nós conseguimos trazer para as que no ano passado ele não conseguiu, entendeu? Uma forma de complementar. A gente tem até algumas imagens aí para mostrar dessas outras edições. Vamos mostrar um pouquinho. Esse é o Pepeu Gomes, né? Antigo conhecido aí nosso também. Também foi tranquilo para trazer o Pepeu? Sim, sabe? Uma coisa que é legal, o Pepeu, assim, né, Luiz? A gente já gravou em outros momentos, assim, essa edição aqui em Belo Horizonte está privilegiando muito essa coisa das guitarras, né? Então você vê o Nuno Mindeles, é um baita instrumentista, vai tocar o Pepeu e o Stanley Jordan. Então certamente três dos maiores guitarristas do mundo que vão estar numa condição acessível. Quem gosta de guitarra, está imperdível. E o Hermeto, Luiz, já teve com ele? Já, o Hermeto é um sujeito muito gente fina, assim. O Hermeto, aliás, tem uma história que o pessoal conta de uma vez que eles estavam tocando aqui no Palácio das Artes e ele pegou e saiu tocando o instrumento e foi saindo do teatro e saiu andando na cidade com o público do Palácio das Artes, assim. Acho que o Túlio Mourão conta essa história, que ele saiu fazendo. Então, são músicos muito acessíveis, né? E o que eu acho que é legal do Festival Bebê Seguros é isso, assim, porque eles trazem uma programação muito qualificada e numa condição... Essa coisa de ter essa coisa de gratuidade, né? Isso aí é o Stanley Jordan, né? Então, um show do Stanley Jordan em teatro não seria um show barato para ir, assim. Não, é verdade. Não é um show... É um cara que vem de fora. Eu já tive um show dele já há muitos anos, se eu não me engano, foi no SESI Minas. É, pois é. E aí, assim, são shows que vão estar acessíveis, assim. Então, muita gente às vezes conhece o trabalho do Pepeu Gomes com Novos Baianos, essa coisa. Vai ter uma oportunidade de conhecer o baita guitarrista que ele é, né? Então, é um festival muito bacana. E as meninas estão animadas por participar desse festival? Incrivelmente. É? Assim, já tem quase 10 anos que eu estou somente com blues, porque antes eu tinha outras bandas de outros estilos. Ano passado eu fui nesse evento com algumas outras pessoas do blues, porque as atrações foram ótimas. E ano passado eu estava montando essa banda. Aí todo mundo está me falando, nossa, Roberta, ano passado a gente estava lá e você estava procurando as últimas integrantes. Aí agora esse ano você vai tocar no festival. Sensacional. Muito maravilhoso. E no meio desse time, né? Nossa, surpreendente. E nós teremos 8 mulheres no dia. Oito mulheres no palco. Que bacana. Aí tem a banda e o trio de metal, que é, assim, que é muito lindo. Aqui não caberia todas. E o que, que vocês vão apresentar no show? Que repertório que vocês estão armando? A gente está colocando algumas autorais.
e também umas versões. É, tem, assim, desde jazz com blues clássico e versões também que a gente pega de outros estilos, tipo a que a gente tocou aqui hoje, e a gente transforma mais em blues e jazz. E lembrando, né, que são oito mulheres. Oito mulheres, né, de Belo Horizonte. E tocando, né, instrumentos aí que a gente não costuma ver mulheres tocando. Sim. Né, uhum. E blues e jazz, que são ritmos aí muito dominados por homens. Exatamente. Uhum. Né, exatamente. Tem toda uma militância por trás também dessa música, né, com gente? Certeza. Sim, com certeza. O estar nesse lugar também, né, a postura nossa o de... espaço. Exatamente, e com uma música de qualidade, sabe? Não por ser mulher e estar nesse lugar, sabe? Mas por tocar bem também, sabe? Por se dedicar, assim, né? E aí, foi muito prazeroso. Primeiro a gente soube que ia tocar no festival, depois a gente soube quais as pessoas tocariam. Aí, assim, foi, tá, depois, tá, de novo... Uau! Comigo foi o contrário. Eu fiquei sabendo desse festival. Gente, o Hermeto Pascoal, Stanley George, de graça. Eu falei, gente, não acredito. Aí a Roberta depois avisou, chamaram a gente pra tocar. Eu falei, não. Gente, não é possível. Vocês vão estar, tipo, dividindo camarim, pessoal, né? Não posso nem pensar nisso, senão a gente fica nervosa. Eu não vou nem falar que a Rede Minas vai gravar. Isso, ótimo, fala não. Que senão a gente fica nervosa demais. Isso que ela tinha falado, da coincidência, né? Assim, nossa, muito... Muito maravilhoso, completamente. Poxa. E o fato de ano passado estar no festival, eu amei. Fiquei do início ao fim. Com todos os meus amigos do blues, tinha crianças também com a gente. Aí esse ano eu vou estar tocando no festival que eu estava amando de estar ano passado. Maravilhoso. Delícia. Então vamos fazer o convite para a gente encerrar. O show de vocês vai ser meio-dia? Exatamente. Né? Meio-dia em ponto. Podem chegar 11 horas, que vai ser a primeira banda. Podem... E vocês, os cachorros também podem levar piquenique. Pet. Vamos fazer uma festa maravilhosa. Tá todo mundo convidado, né, todo Cíntia? Mundo convidado. Sim, claro, todo mundo convidado, né, pro festival. Tem até a área de pet friendly, pode levar seus cachorros. Pode levar. É. Festival de pet friendly. E a gente tem que agradecer quem abraçou o festival, né, que é o projeto... que é o Bebê Seguros e a Lei Rouanet. Claro, super, né, importante. Que foram quem eles abraçaram e patrocinam para a gente. A gente isso. Sabe como patrocinar cultura no nosso país não é fácil. Não então, é realmente, fácil, tem que agradecer e realmente reverenciar esse tipo de iniciativa. Exatamente. Muito obrigada, viu, Cíntia? Eu que agradeço, espero todos lá felizes, alegres, e vamos curtir um bom som nesse domingo. Obrigada também, Luiz, pela companhia aqui no programa. Depois você me conta aí. Não, e a gente vai estar lá sobre na cobertura os bastidores, também. Que eu quero estar lá, mas eu quero certeza. Estar do outro lado assistindo. Ah. E depois conferir, claro, os shows aqui na com Rede certeza. Minas. Combinadíssimo. Obrigado. E mais uma vez, gente, adorei recebê-las. Muito obrigada, bom de vocês. Viu? Parar, prazer, né? É nosso. E obrigada. Bom show. Até obrigada. Domingo, até domingo, todo mundo. Todo mundo. Obrigada também a você de casa pela companhia. Segunda-feira a gente está de volta com mais um Brasil das Gerais. Um ótimo final de semana, bom descanso e, claro, muita música boa. Vamos encerrar então com mais uma música das Ablusadas. When the night is calm, when the land is dark, when the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. Oh, darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me. Stand by me. Oh, darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me, stand by me. If the sky where you look upon should tremble and fall,
to the sea. I won't cry, no, I won't shed a tear just as long as you stand by me. Oh, darling.